Bom, então fala aí pessoal, bem-vindos a mais um vídeo de Dead by Daylight. Dessa vez aqui pra gente fazer uma gameplayzinha com o Michael Myers, nosso querido Maicão aqui, mano. Olha só essa skinzinha maravilhosa, olha a cuequinha ali, ó, ó, ó. Bom, vamos pras builds de perks aqui, pessoal. Tô levando o Engane você, o Bamboozle. Cada vez que eu pulo uma janela, essa janela é trancada. Isso no nível 2 aqui por 12 segundos. Além de eu pular essa janela 10% mais rápido. É muito interessante pro Myers, porque principalmente quando ele tá no Evil 3, ele já faz umas ações mais rápidas, como pular a janela mais rápido. E ele ainda pula 10% mais no nível 2, se eu não me engano, no nível 3, eu acho que é 15% ou 12%, eu não sei exatamente, vocês me digam aí. E é muito interessante, mano, essa janela tranca e evita que a galera fique pulando essa janela consequentemente ali. Tô levando também churrasco com chili pra não ficar perdido na partida. Cada vez que eu engancho sobrevivente, eu vejo a hora de quem está a mais de 40 metros de mim e ganho um bônus de plug point no final da partida para cada sobrevivente diferente enganchado. Tô levando aqui o Slap Butcher, cada vez que eu aplico um golpe padrão, já que o Myers ele é basicamente um killer de M1, né? Ele vai bater duas vezes na galera, tirando a hora que ele pega o Evil 3. A galera ganha o efeito de lacerado, cada vez que eu dou um golpe padrão, né? O que esse efeito faz? Acrescenta 20% de slow na cura dos sobreviventes. Então eles se curam 20% mais devagar, beleza? Tô levando aqui também intervenção corrompida, só pra não garantir, quer dizer, pra garantir aqueles dois genzinhos ali, né? Que a gente não vai tomar eles no começo da partida, ok? Bom, espero que vocês curtam o videozinho. Tô levando esses dois complementos aqui, já que eu não tenho aquele complemento verde de pegar a maldade encarnada mais rápido. Eu tô levando esse flor memorial, que aumenta ligeiramente a taxa de aumento da maldade quando estiver espreitando sobrevivente. E tô levando esse daqui, o laço de cabelo, que aumenta consideravelmente a duração da maldade encarnada 3, beleza, pessoal? Bom, espero que vocês curtam o vídeo, não esquece de deixar o like, se possível, um comentário, um grande abraço a todos vocês, muito obrigado pelo feedback foda que vocês têm dado aí no canal, valeu, falou e eu fui, tamo junto. Meu Deus, ó a gangue dos Twitch aí, velho. Ó a gangue dos Twitch. Bom, mapa meh, nossa, cara. Eu aceitava um Red Force, mas não aceito esse cara aqui, velho. Olha lá. Ô, Myers, eu tô vendo o cara, mas tu não quer stalkear? Tá bom, então, não stalkeio, maluco. Mano, meu stalk não tá pegando, velho. Porra, é essa? Boa, sabia que ela ia achar que eu ia dar a volta. Só tentar pegar esse cara aqui, mano. Ok, calma. Agora o jogo vai começar. Calma, calma, calma. Calma, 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 calma. Ok. Ih, rapaz. Ih, rapaz. Meu Deus do céu. O maluco caiu aqui atrás de mim. Não. Bom, tô com o Evil 3 destacado. Vou subir aqui em cima. Chutar esse gen. E se pá pegar alguém no Evil 3 ali embaixo. Exato. Vamos lá. Ok. Twitch Flenan. Vamos lá, Twitch Flenan. Devia ter botado o pop, né, cara? Quando vi que era uns tweetzão aí. Ok, vou tomar aquele gerador e vou tomar isso daqui de cima. É. Tá na hora de tunelar.
Aqui não tem aquela pallet, ela não chega naquele Infinity. Tá na hora de tunelar. Perdeu dois gente de bobeira, cara. Túnel. Não importa. Boa. Obrigado, Myers, por ter um long hit tão alto, velho. Muito obrigado. Deixa eu quebrar esse gen aqui. Segunda desse cara. Tem ninguém aqui. Quebrar isso aqui. Tem ninguém ali. Isso aí. Boa. Esse cara aqui, ele tá muito na Disney, velho. Ele tá muito na Disney. Bom. Pelo menos eu elimino ele. Não. Boa tentativa, mas não. Ah não, ele não é eliminado, what the fuck? Que? Mano, eu dei um catch nele e o Mike soltou, velho. Porra, é essa? Ela ainda tem DS, essa mina aqui. What the fuck, cara? Coisa bugada. Isso, eu vou deixar ele fazer aquele gerador lá, mano. Preciso começar a deitar mais caras aqui. Boa. Agora eu vou ficar aqui e vou deixar esse cara morrer no gancho. O Jake vai querer salvar, mas eu tô de evil 3, ele não sei se ele vai ser louco. Acho que ele não vai ser louco, não. Ok. Pera, deixa eu ver se eu acho a Laura aqui. Opa, a Laurie tá aqui, velho. Nice. Boa. Ok. Nice. Se eu tivesse de long hit, eu pegava. Ok. Cadê o Jake, velho? Tá terminando esse gerador aqui, ó. Pronto. GG's. Táticas à parte, né, velho? Táticas à parte. Estratégias. Vamos lá. Toma. Primeiro gancho dele. E último da Laurie. Ok. Os caras
caras vão me xingar pra caramba no final da partida. Os caras vão, já tô até esperando já. Derrubei todo mundo próximo do gancho, não faz sentido eu querer sair de perto pro cara levantar o maluco no chão pra salvar, resetar o jogo, não faz sentido. GG's. Deixa eu chutar isso daqui, né, mano? Deixa eu quebrar. Boa. Ah, 2, 2, 5 e 4. Ó, tinha BT, Adrena, Unbreakable, Iron Will, DH, GG. Tamo junto, mano. Esperava xingamentos, mas não teve, mano. É que eu tô tão acostumado com fazer um slug perto de gancho e o pessoal me xingar pra caramba no chat final que... É difícil pegar uns caras que sabem o que eu tava fazendo, que sabem que foi uma tática aquilo, e não foi um antijogo ou algo pra sujar a partida dos caras, tirar a diversão. Foi uma tática minha, eu fiz o certo, e os caras entenderam. Ninguém xingou, ninguém chorou, ninguém falou nada. Pelo contrário, os caras até mandaram coraçãozinho aqui em um GG. Então é isso. Bom, espero que vocês tenham curtido a partidinha de Myers, aqui contra uns 3 streamers, cara, olha só. Então é isso aí, grande abraço a todos vocês. Valeu, falou, e eu... Fui, tamo junto.